the street lights lit this town like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this town. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Come in just like the sunrise. You know that we gonna let it out tonight. We gonna let it out tonight. We gonna let it out. Uau, família! Seja super bem-vindo ao nosso encontro UAU 51! Palmas! Hoje, encontro UAU, você vai aprender como fazer stories UAU. Se você se sente travado para gravar stories, se você quer se posicionar no mundo digital levando a sua mensagem para você vender, para você divulgar o seu trabalho, esse encontro UAU é para você. A gente está começando uma série de episódios de oratória online. E vamos abrir falando sobre stories UAU. Eu quero saber se você está me ouvindo bem, se você está me vendo bem. Júnior Souza, tá tudo ok? Maravilha. Família, é o seguinte, eu preciso te dizer algo importante sobre o nosso encontro UAU de hoje. Primeira coisa, nós vamos focar em stories. Nos próximos encontros a gente vai falar de lives, nós vamos falar de vídeos. Eu vou explicar tudo para você, mas eu quero que hoje você já separe o seu material de anotação para tudo que você vai ver, ouvir e sentir desse mundo, dessa série da oratória online. E para nós trabalharmos hoje, já deixa aí o seu material de anotação, vou te dar um overview de tudo que você vai ter, tá? Primeiro, eu vou falar para você sobre como perder a vergonha, a timidez, aquele medinho de gravar stories, vai ser o primeiro ponto. O segundo ponto é como fazer stories, tá bom? Como que eu começo? Onde que eu clico? Onde que eu vou? Como que eu falo? Como é que eu organizo as ideias? Nós vamos falar tudo isso hoje. Terceiro ponto, recursos que elevam o engajamento. A própria plataforma te dá ferramentas para isso, você vai saber aqui hoje como usar. E também, como você pode construir o storytelling nos seus stories. Então, se prepara, esse daqui é o episódio de hoje. Lembrando que esse conteúdo, ele vai na íntegra dentro da comunidade UAU, que é a melhor e maior plataforma para você se desenvolver e arrasar na sua oratória. Presencial, online, ao vivo, não importa. Mas as matrículas estão fechadas. Então, você que está assistindo a versão gratuita, você aproveita, porque a versão gratuita fica na íntegra disponível por uma semana. Depois de uma semana tem um corte, um pedaço fica disponível e na íntegra só dentro da comunidade UAU. Lembrando também que esses treinamentos, ele tem dois materiais didáticos. O primeiro material didático é o próprio slide que você está vendo aqui do meu lado. Só tem acesso quem é membro da comunidade UAU. Você está assistindo a versão gratuita? Você não tem acesso. Você é membro da comunidade UAU? Logo aqui abaixo do vídeo você tem o link para fazer o download. O segundo material didático é a apostila. A apostila todo mundo consegue ter acesso. Só que a apostila, para você ter acesso, na versão gratuita, você precisa da senha. E a senha eu só conto no final do nosso encontro de hoje. Gi, mas eu sou membro da comunidade, eu preciso de senha? Não. Aqui abaixo da aula tem o link para você fazer o download da apostila e não precisa de senha nenhuma. Ô, Gi, fiquei interessada aí nessa comunidade UAU. Você pode entrar para nossa fila de espera. Quando abrir as matrículas, eu aviso, tá bom? Onde que você entra na fila de espera? Pode ser no canal do Telegram. Vou deixar o link aqui na descrição desse encontro UAU de hoje. E no encontro UAU da semana que vem, nós vamos mergulhar no universo de lives. Quando terminar esse encontro, eu também vou deixar já o link para você definir o lembrete na nossa próxima aula, do próximo módulo que vai ser exclusivo sobre lives. E tem mais, tá? Se você já quiser deixar nos comentários as suas dúvidas sobre lives, deixa. Lembra de usar a hashtag GiResponde, porque eu vou estar de olho quando eu for montar esse conteúdo aqui para você. Mas bora lá que a gente não tem tempo para perder, né? Hoje não é muito conteúdo para eu passar para você. Fala para mim.
Qual que é o seu objetivo com esse encontro aos 51? O que você quer aprender nesse encontro? Para que você quer aprender a gravar stories? Para quê? Vamos lá? 20 segundos para você responder essa pergunta. Pega o seu material e responda. Uou, muito bom, família. Agora que você já pegou o seu material e escreveu qual é o seu objetivo com esse encontro, tudo vai ficar muito mais fácil. Sabe por quê? Porque o seu cérebro, ele funciona de uma forma muito mais poderosa quando ele sabe qual é o resultado que ele quer alcançar, o porquê que você quer aí arrasar nesse universo da oratória online, em especial em stories. Mas vamos lá. Primeiro pilar do nosso encontro ao de hoje, como perder a vergonha para fazer stories. Eu recebo demais essa pergunta e chegou o dia de você destravar de uma vez por todas para você gravar os seus stories. Para nós falarmos desse ponto, eu quero te dizer o seguinte. Pensa aí, quais são os sentimentos que te atrapalham de postar conteúdo nas redes sociais? De gravar os seus stories? É vergonha? É, sei lá, é timidez? É medo? É receio? É pânico, Gi? Quais são os sentimentos que te atrapalham? Quais são? Comenta aqui no chat para eu saber. Ai, meu Deus, estou destruindo o microfone. Enquanto eu arrumo meu cabelo, fala para mim quais são os sentimentos que te atrapalham de gravar os seus stories, de postar o seu conteúdo nas redes sociais. Os seus sentimentos, eles são muito preciosos para você se expressar de uma forma uau, para você fazer stories uau. Por quê? Porque eu falo que vaza pelos poros. Confiança, insegurança, autoestima vaza pelos poros. E para você fazer stories uau, você vai precisar estar com sentimentos uau. Gi, então como é que eu mudo isso? Porque o sentimento que eu tenho é de vergonha, o sentimento que eu tenho é de timidez, o sentimento que eu tenho é de medo, é de receio. Como que eu mudo isso, então? Vamos para a resposta. Primeiro, eu quero te dizer que tudo, absolutamente tudo, que eu vou trazer para você aqui é pautado na psicologia e na neurociência. Eu sou psicóloga, eu sou neurocientista, estudo há mais de 20 anos, aplico há mais de 20 anos tudo isso. Então, fique tranquilo, porque não é mágica. É ciência, tá bom? Saiba também que o seu cérebro aprende por repetição. Então, não é uma vez que você fez e a mágica aconteceu. Não, não é mágica, é ciência. O cérebro aprende por repetição. Então, você vai fazer hoje melhor do que ontem sempre. Mas a gente vai usar o seu cérebro a seu favor. Então, como é que o cérebro funciona? Primeiro ponto. Nós falamos muito em controle emocional, e a palavra certa não é controle emocional, mas é inteligência emocional, porque literalmente a nossa inteligência vai sobressair as nossas emoções. Por que isso, Gi? Porque as nossas emoções, elas ficam no nosso sistema límbico, numa área do seu cérebro chamado sistema límbico, e nessa área você não tem controle. Nessa área você não domina. Ela é uma área instintiva. Então, não adianta eu falar para você, controle as suas emoções, porque não tem como controlar. Elas estão no sistema límbico e lá você não tem esse controle, não. Mas você tem acesso ao seu córtex, que é toda essa parte externa aqui do seu cérebro. Então, lá no meinho a gente tem o sistema límbico e depois a gente tem o córtex. No córtex acontece a parte racional, acontece os seus pensamentos. E é exatamente aí que você tem controle. Então, eu vou passar para você 3 estratégias para você mudar o seu estado emocional e não mais sofrer com vergonha e não mais ficar travado na hora de gravar stories. Anota aí a primeira. Qual é o seu porquê? Por que que você vai gravar uma live? Bom, Gi, porque eu quero divulgar o meu negócio, divulgar o negócio da minha família, porque eu quero vender mais, porque eu quero divulgar a minha empresa, porque eu quero divulgar o meu serviço, porque eu quero levar a minha mensagem, essa é a minha missão. Você vai focar no seu porquê. O seu porquê, ele vai direcionar as suas ações. E tem uma premissa na psicologia que eu sempre falo para os meus alunos, que é o seguinte: quando o porquê é forte o suficiente, o como você dá um jeito. Se você olhar na sua história de vida, você vai perceber vários momentos que, nossa, você superou algo que você nem sabia como,
Mas por que superar aquilo era importante? Todo o seu sistema, toda a sua psicologia, todo o seu corpo encontra um jeito. Então, primeiro, foque no seu porquê. Segundo, já entra a palavra que eu acabei de falar, que é foco. Foco aonde? Foco no público. Foco no resultado que você quer. E não focar em você. Se você focar em você... Será que eu tô bonita? Será que vão gostar de mim? Será que ficou claro? Será que vão me entender? E se eu errar alguma coisa? E se não sei o quê? Se você ficar muito preocupado com você, com a sua imagem, com o que vão pensar de você, você vai travar. Você vai travar. Agora, se você focar no outro, eu sempre digo para os meus alunos, falar em público não é sobre você, é sobre gerar valor na vida do outro. Se você focar no outro, a sua comunicação vai fluir, você vai acertar o seu alvo. E o terceiro ponto, que é onde nós vamos focar nesse encontro ao, nessa primeira etapa do encontro ao, é o seu pensamento. Meu pensamento de... Como assim? Vou te explicar. Nós precisamos trabalhar com uma mudança de padrão mental. Óbvio, para uma mudança de padrão mental uau, e não para uma mudança de padrão mental... Não é? Se você não conhece, essa daqui é a sineta do palavrão. Quando eu quero falar um palavrão, eu aciono a sineta. Porque se você tiver um padrão mental... Você não vai alcançar o resultado que você quer, mas se você tiver um padrão mental uau, você vai alcançar. Padrão mental porque ele acontece praticamente que inconsciente, tá automático, tá no piloto automático. O seu cérebro ele é feito para economizar energia para alcançar o resultado. Então algumas coisas estão tão automáticos que você nem percebe e o padrão mental é uma delas. Funciona assim, tudo na vida é resultado. Cresceu o seu negócio, sua saúde financeira, seus relacionamentos amorosos, eu espero que você só tenha uma, mas tudo bem. Seu relacionamento familiar, enfim, a sua carreira, o quanto você ganha, o seu faturamento, tudo na vida é resultado. Então vamos imaginar que você fala para mim assim, Gi, o resultado que eu quero alcançar é usar, por exemplo, do Instagram para vender os meus serviços, para vender o meu negócio, para impulsionar, alavancar as vendas da empresa que eu tenho. Seja ela uma loja, seja ela uma padaria, seja ela você ser, de repente ser um profissional da saúde, seja você um infoprodutor, um empresário que vende cursos online, não importa. Qual é o resultado que você quer? Para você ter esse resultado, o que antecede ele são os seus comportamentos, as suas ações, as suas atitudes. Então, Gi, eu quero vender através da internet. Esse é o resultado que eu quero. Maravilha! Você vai ter que ter uma gama de comportamentos que te levem a esse resultado. Então, se expressar com clareza, de forma persuasiva, de forma envolvente. Ok. Agora, para você ter essa gama de comportamentos, tem algo que vem antes. E esse algo que vem antes interfere diretamente nos seus comportamentos, que são os seus sentimentos. Gi do céu, mulher, mas e agora? Você disse que a gente não controla os sentimentos. Calma, calma. Realmente você não controla os seus sentimentos, mas, tem algo que vem antes dos seus sentimentos, que são os seus pensamentos. E esse você controla, porque você já aprendeu que eles estão ali localizados no seu córtex e ali você tem controle. Anota essa frase. Um pensamento gera um sentimento. Anota aí, pega o seu material e anota. Um pensamento gera um sentimento. Que gera um comportamento. Que conduz a um resultado. Então, vamos a um exemplo. Se eu pensar assim, ah, eu sou tímido, eu não vou conseguir. E se não gostarem de mim? E se eu errar? Ah, eu não sou boa o suficiente. Esses pensamentos vão trazer quais sentimentos para mim? Confiança, convicção? Não, medo, vergonha, receio, pânico, insegurança. Se eu estiver me sentindo insegura, tímida, com vergonha, quais comportamentos eu vou ter? Você imagina que eu vou projetar a minha voz para frente, que eu vou olhar no olho da câmera e expressar minhas ideias de forma persuasiva? Não, eu nem vou gravar, eu nem vou abrir a câmera, no máximo eu vou fazer uma foto com filtro. Qual resultado eu vou ter? É esse resultado aí, né? Então, anota essa frase. Um pensamento gera um sentimento que gera um comportamento que conduz a um resultado. Por isso, qual resultado você quer alcançar? É nesse pensamento que gera esse resultado que você vai ter que focar. Então, tudo na vida, família, é crescimento. Ou você floresce ou você definha.
Então, você está no nível 1, você quer ir no nível 2? Maravilha. Quais comportamentos vão me levar até esse próximo nível? Só que para eu ir para esse próximo nível com esses comportamentos, qual pensamento eu preciso ter? E aí a pergunta que você vai se fazer é: esse pensamento me aproxima ou me afasta do meu objetivo? Esse pensamento me aproxima ou me afasta do resultado que eu quero alcançar? Se a resposta for me afasta, você vai ter que trocar. Então, falando em pensamentos, quais pensamentos te afastam? Pega o seu material de anotação e escreva 3 pensamentos que te afastam do resultado que você quer. Eu não consigo, é muito difícil, eu sou tímida, eu tenho vergonha. E se não gostarem de mim, quais pensamentos te afastam? E dê um nome para esse padrão de pensamento, dê um nome para essa voz. Vou te dar um exemplo. O nome da minha voz sabotadora, ô louco Gi, você também tem? Claro que eu tenho. O nome da minha voz sabotadora é Pernilongo. Então eu dou um nome para essa voz, porque é essa voz que eu vou diminuir, é essa voz que eu vou calar. Então nesse momento, eu convido você a pegar o seu material de anotação e a responder essa pergunta. Quais pensamentos me afastam do resultado que eu desejo alcançar? Eu não sou boa o suficiente? É muito difícil. Eu sou tímida. Eu não gosto. Eu não gosto. Eu nunca gostei. Ai, não gosto de me expor. Ai, é desconfortável. Quais pensamentos estão hoje te afastando do resultado que você quer? Escreva 3 pensamentos que estão te sabotando. Estão roubando a sua melhor versão. Agora, dê um nome para esses pensamentos. De repente, você vai falar assim, Gi, o nome é barata, ameba, pernilongo. Ok, dê um nome. Beleza? Se for preciso, dê um pause para você fazer o exercício com tranquilidade. Se for preciso, volta um pouquinho esse encontro-al e refaça o exercício com tranquilidade. Não é um encontro-al teórico, é um encontro-al prático. Então, faça o exercício. O meu pernilongo, a minha voz pernilongo, dizia para mim assim, eu não sou boa o suficiente, é muito difícil. Eu sou só uma menina do interior. E essa voz trazia à tona a minha pior versão. Eu precisei quebrar essa voz para ir para o próximo nível. E é isso que eu pergunto para você. Quais serão os pensamentos que a partir de hoje vão te aproximar do resultado que você quer alcançar? Escreva 1, 2, 3 pensamentos empoderadores que vão te ajudar na sua jornada. Volto a dizer, não é mágica, é ciência. E mais, dê um nome para essa voz. A minha voz, uau, chama águia. Eu tenho o pernilongo e a águia. E diariamente eu escolho qual voz eu vou ouvir. Então, nesse momento, pega o seu material de anotação e aproximar do resultado que eu quero alcançar. Do resultado que eu desejo alcançar. Eu faço acontecer. Eu posso, eu sou forte, eu sou uau. Eu venço os desafios. Pensamentos uau que vão te empoderar na sua jornada. Vamos lá? Escreva 3 pensamentos. Vamos lá. Uou, muito bom. Agora dê um nome para esse padrão de pensamento usual. Dê um nome, o nome que você quiser. Leão, força, águia, vida, o nome que você quiser. A partir de agora, você deu nome à voz sabotadora e sabe o que ela te diz. E deu nome à sua voz usual e sabe o que ela te diz. A minha águia diz para mim exatamente isso. Eu sou usual. Eu faço acontecer. Eu nasci para brilhar. O que a sua voz vai dizer para você? É mágica? Não, é ciência. Põe aí nos comentários. Não é mágica, é ciência. E o cérebro aprende por repetição. Comenta aí também. Repetição. Isso quer dizer que você vai ter que exercitar isso diariamente. Toda vez que vier a sua voz sabotadora, o seu pernilonga, a sua barata, o nome que você deu, você vai falar, shh,
A verdade é que, e aí você vai ouvir a sua voz uau, sua voz de águia, sua voz de leão, a sua voz de força de vida. Todos os dias exercite exatamente isso. E aí eu quero dizer para você, de repente você aí que tá se questionando, não, será que é assim mesmo? Você já ouviu falar em efeito placebo e nocebo? Efeito placebo é assim, ó, vamos imaginar dois grupos. A gente tem o grupo da Gi e a gente tem o grupo do Wilson. O Wilson não tá aqui comigo hoje, mas vamos fingir que o Wilson tá. O grupo da Gi sofre de dor de cabeça. O grupo do Wilson sofre de dor de cabeça. E aí uma nova farmacêutica vai testar um remédio. Eles pegam esse remédio e dão pro grupo da Gi e diz: aqui tem o melhor medicamento para sarar a dor de cabeça. O grupo da Gi toma esse remédio e sara a dor de cabeça. Agora, o grupo do Wilson também toma esse remédio. E por que eu fiz remédio entre aspas? Porque nesse remedinho não tem o efeito farmacológico que vai agir na dor. É o quê? Um placebo. Mas quando os pesquisadores dão para o grupo do Wilson, eles dizem: aqui tem o melhor medicamento que vai tirar a dor de cabeça. E aí? Você imagina que o Wilson, mesmo tomando um placebo, a dor de cabeça vai sumir ou ele vai permanecer com a dor de cabeça? O que você imagina? Põe aqui nos comentários. Vai sumir ou vai permanecer? Some, família. A dor de cabeça some. Então, esse é o efeito placebo, do poder que tem a sua mente, do poder que tem os seus pensamentos. Muda a sua química corporal, para você ter uma ideia. Isso é ciência, tá? Depois, se você quiser, vai lá no Google Acadêmico e digita efeito placebo e digita também efeito nocebo. O que é o efeito nocebo? Vamos imaginar que esse pesquisador chega para os dois grupos e diz: olha, o efeito colateral desse remédio é diarreia. Piriri. Qual grupo você imagina que vai ter piriri? O grupo da Gi ou o grupo do Wilson? Comenta aqui. Qual grupo vai ter piriri? G é o grupo da Gi. W é o grupo do Wilson. E aí, G ou W? Comenta. Os dois grupos vão ter piriri. O grupo da Gi e o grupo do Wilson. O bom é que emagrece. Não é não? Então, os dois grupos, porque esse é o efeito nocebo. Olha o poder da sua mente. Então, use o seu cérebro a seu favor. A ciência tá aí, a psicologia, a neurociência, dizendo para você, use o seu cérebro a seu favor. E aí eu te pergunto, quais serão os seus pensamentos uau a partir de hoje? É o seu mantra, é o que você vai dizer todos os dias para você, toda vez que você for gravar um story, é esse padrão de pensamento que vai vir. Lembra, eu partilhei três estratégias para você perder a vergonha, perder o medo, perder a timidez. Primeira, o seu porquê. Segundo, o foco, foca no público, gerar valor para o público. Não é sobre você. Falar em público não é sobre si mesmo, é sobre o outro. E terceiro, pensamentos. Então, cuide dos seus pensamentos. Tem uma frase do Henry Ford. Ford, já ouviu essa marca por aí, né? Henry Ford, que diz o seguinte: se você pensa que pode ou se pensa que não pode, de qualquer forma, você está certo. Cuide dos seus pensamentos, família. Quero saber se essa primeira parte do nosso encontro ao 51 gerou valor para você. Deixa aqui nos comentários hashtag valor. Lembra que o tanto de R que você colocar é o tanto de valor que agregou para você. Então comenta aqui hashtag valor. E deixa o seu like, porque o seu like ele é super precioso para gente. Vamos dar uma meta de like? Meta de like para eu liberar a senha da apostila, hein? Batendo a meta de like, eu libero a apostila. Vamos lá? Só 150 likes, tá bom? 150 likes, no final eu libero aí a senha da apostila para você ter acesso a todo esse conteúdo na apostila. Inclusive você que está assistindo a versão gratuita também. Quero ver uma chuva de likes rolando por aqui. E ó, se gerou valor para você, pode gerar para outra pessoa também. Então compartilhe esse conteúdo de hoje. Pega o link, manda no WhatsApp, posta no Facebook, onde você quiser. Compartilhou, volta aqui e deixa a hashtag Sou Multiplicador. É assim ó, que a nossa família UAU cresce e se multiplica. E daqui a pouco, a gente batendo 1 milhão de inscritos, eu vou doar essa cabeleira aqui, hein? Vou raspar o cabelo e doar essa cabeleira para alguém. Tamo rumo a essa meta aí. Mas ó, vamos fazer a pose do print? Ô Júnior, traz para mim o Wilson, eu falei dele hoje. Traz o Wilson aí para mim, pra gente fazer a pose do print com o Wilson. Então o que você vai fazer agora? Prepara o seu celular, tá bom? Prepara o seu celular. Nós vamos fazer a pose do print do nosso encontro UAU de hoje. E aí, você vai postar agora? Não. A hora que eu terminar
esse encontro, a hora que eu terminar o encontro, você vai postar, posta lá no seu Instagram, posta lá, me marca, tá aqui o arroba nos comentários também, arroba Gislene Esquerdo, e aí depois eu vou estar de olho para repostar, tá bom? Então prepara a post do print de hoje, tá pronto, Wilson? Então vamos lá. Giner Souza, já fez a post do print? Já tá bom? Aê! Pose do print de hoje feita. Obrigado, Wilson. Fica aqui do lado. Bora lá. Então, como é que vai fazer, tá? A hora que eu terminar o encontro UAU, você posta lá no Instagram, marca o arroba Gislene Esquerdo, compartilha qual foi o seu aprendizado, põe uma música, eu adoro música nos stories, e aí eu vou estar de olho lá, vou repostar alguns. Os mais UAU eu vou repostar. Agora, ó, lembra, tá? Toda segunda-feira, 2 horas da tarde, horário de Brasília. Nós mudamos o horário, hein? 2 horas da tarde, horário de Brasília, às 14 horas em ponto, nós temos o nosso encontro UAU. E eu sempre mando no nosso canal do Telegram o link com antecedência. Então, se você ainda não tá no nosso canal do Telegram, eu sempre mando as novidades por lá. Eu vou deixar o link do canal do Telegram na descrição desse encontro UAU de hoje. Eu quero você participando comigo de todos os encontros UAU. Até porque estamos nessa série de oratório online aí para você ganhar muito dinheiro alavancando o seu negócio, levando a sua mensagem, usando, sim, das redes sociais. Agora, você chegou até aqui, tá acabando o encontro, é porque você não assistiu ao vivo ou não assistiu na primeira semana. Então, se organize para que, quando eu abrir as matrículas da comunidade, você entre, porque daí você vai ter acesso a tudinho, tá bom? Ou se organize para você assistir ao vivo na próxima semana também. Inclusive, próxima semana vamos falar de lives. Mas bora lá, que tem...